O quero fazer neste vídeo é pensar em expoentes de uma forma ligeiramente diferente, que será útil em diferentes contextos. Além disso, vamos ver muitos exemplos mais. No último vídeo, vimos que elevar um número a um expoente significa multiplicá-lo esse número de vezes. Então, se tiver o um número menos 2 e o quiser elevar ao expoente 3, significa literalmente pegar em 3 menos 2. Significa, literalmente, pegar em 3 menos 2. Portanto, menos 2, menos 2 e menos 2. E multiplicá-los. E multiplicá-los. Quanto é que isto dá? Vejamos. Menos 2 vezes menos 2 é mais 4. E depois, mais 4 vezes menos 2 é menos 8. Então, isto seria igual a... Isto seria igual a menos 8. Outra maneira de ver os expoentes passa por... Ao invés de dizermos que multiplicamos 3 menos 2, que é um raciocínio perfeitamente razoável, também podemos considerar que este é o número de vezes que vamos multiplicar este número por 1. Então, podemos ver isto como sendo igual a. Começamos com 1 e multiplicamos 1 por menos 2 três vezes. Então, isto é. vezes menos 2, vezes menos 2, vezes. Vezes menos 2. Temos claramente o mesmo número. Aqui pegamos neste número e multiplicámo-lo por 1. Por isso, continuamos continuamos a obter menos 8. Esta pode ser uma ideia um pouco mais útil para percebermos os expoentes, principalmente quando começarmos a elevar números ao expoente 1 ou 0. Vamos debruçar-nos um pouco sobre isso. Quanto é 2? Quanto é mais 2 elevado a? Com base nesta definição elevado ao expoente zero. Elevado ao expoente 0. Acabamos de ver que isto nos indica o número de vezes que vamos multiplicar 1 por este número. Então, isto significa literalmente que vou pegar num 1, vou pegar num 1 e vou multiplicá-lo 0 vezes por 2. Se eu multiplicar 0 vezes por 2, fico apenas com o 1. Então, 2 elevado a 0 é igual a 1. Aliás, qualquer número a exceto zero, qualquer número elevado a zero é igual a 1, de acordo com este raciocínio. Vou fazer outro vídeo a explicar um pouco melhor isso. Pode parecer difícil de compreender, mas sabemos isto como base. Uma maneira de ver isto é ver um expoente desta forma. Isto também fará sentido se quisermos saber quanto é 2 elevado a 1. 2, 2 elevado a 1. Vamos recorrer a esta definição de expoentes. Começamos sempre com um 1, 1. E multiplicamos-lo por 2 uma vez. Então vai ser 1, um, só vamos multiplicar por 2. Vou usar este sinal para indicar a multiplicação, o ponto. Só vamos multiplicar por 2 uma vez. Então, 1 um vezes 2 é, obviamente, igual a 2. E qualquer número elevado a 1 um será sempre igual a si mesmo. Podemos avançar e não tenho dúvidas de que entenderá o padrão. Se quisermos saber quanto é 2 ao quadrado. 2 ao quadrado, com base nesta definição, começamos com 1 e multiplicámo-lo por 2 duas vezes. Portanto, vezes 2, vezes 2. E isto é igual a 4. Já vimos isto antes. Passamos a 2 ao cubo, 2 elevado ao expoente 3. Começamos com 1, 1. Começamos com 1, 1 e multiplicámo-lo 3 vezes por 2. Portanto, vezes 2, vezes 2, vezes 2. E isto é igual a 8, mais 8. Já devem estar a perceber o padrão. Sempre que multiplicamos por 2, ou melhor, sempre que aumentamos 1 no expoente de 2, significa que multiplicamos por 2. Reparem, para irmos de 2 elevado a 0 para 2 elevado a 1, multiplicamos, multiplicamos por 2. Agora, vou usar este x para representar a multiplicação, esta cruzinha. Depois, para irmos de 2 elevado a 1 para 2 elevado a 2, multiplicamos, multiplicamos por 2 outra vez, e isso faz todo o sentido, porque isto diz-nos quantas vezes vamos pegar neste número, quantas vezes vamos pegar em 1 e multiplicá-lo por este número. Então, ao passarmos de 2 ao quadrado para 2 ao cubo, estamos a multiplicar por 2. Estamos a multiplicar por 2 mais uma vez. E esta é mais uma dica para percebermos porque é que um número elevado a zero é igual a 1. Se recuássemos, suponhamos que não sabíamos quanto era 2 elevado a 0 e queríamos descobrir. Ao passarmos de 2 ao cubo para 2 22, dividimos por 2, passamos de 8 para 4. Depois voltamos a dividir por 2, para passarmos de 2 ao quadrado para 2 elevado a 1. E depois, aparentemente, temos de dividir por 2 outra vez para passarmos de 2 elevado a 1 para 2 elevado a 0. E isso dá 1.